Um homem me seria útil para ajudar a libertar alguns amigos. Escravos? É isso? Irmãos. Guerreiros. A esperança dos fugidos. Não parece ser da minha conta, amigo. Só preciso que te mistures aos civis. Fica atento a pistas sobre onde estão mantendo meus amigos. Certo. Verei o que posso fazer. Sem pagar por embriaguez. Suposta embriaguez. Tudo o que eu tinha a fazer era levar o homem para o norte, não para o sul. Não, norte. Definitivamente norte. Em direção ao armazém. Isso, o armazém. De qualquer forma, é um escravo. Está com grilhões. Não é como se ele fosse fugir. Bebamos mais uma rodada para pensar sobre isso. Vais pagar? Acabei de perder meu emprego. Não sei. Para servir de exemplo ou algo assim. Mas o que foi que ele fez? E ele precisa ter feito alguma coisa? Às vezes alguém tem que servir de exemplo. E não é verdade? Mas eu não sei. Seems the costs have come down despite the fees. I suppose on account of greater free enterprise being encouraged. We have been favorable, but as always when Mother Nature's involved, one had best be ready for surprises. You know, we've a physician just set up practice in the next door house. Lovely. Eu não me demoraria por aqui. As paredes têm ouvidos. Estamos sendo seguidos. Temos que avisar os outros. Tens a informação que eu preciso, amigo. Não! Eu ouvi falar da tua laia. Assassinos, não me machuca. Tudo que eu quero é saber onde está esse escravo. Sabe de alguém sendo mantido em especial? Por favor, poupe minha vida. Tenho esposa e filhos. Vamos lá, então. Fale logo. Procure perto do moinho. Vê. Foi tão difícil assim? Treinei o homem. E eu onde seus irmãos estão mantidos. Ajude-me a libertá-los. Não, amigo. Já quitei meu débito. Assuntos de escravos não são da minha conta. Não deve nem ter um templário por trás disso. Todos os assuntos de liberdade são assuntos dos assassinos. Qual o teu preço?
O quê? Um homem sem princípios deve ser movido por ouro. De quanto tu precisas? Estou em busca de uma chave. Faz parte de um conjunto que venho tomando dos Templários. As chaves Templárias? Pensei que tivessem sido destruídas. Não sou o único que sabe sobre elas, então. Se a encontrarmos, ela é sua. Combinado. Vamos buscar seus amigos. Os bêbados e as meretrizes a quem chama de amigos podem ajudá-lo agora. Get away from here, you know what's good for you. Que é isso? O único sobrevivente? You there! Hold that man! Muito obrigado. Rápido, para a minha sucursal. Você é o Naval. Finalmente, vá para a sucursal. Obrigado. Encontre-me na sucursal. Para onde agora? Foi o bastante por uma noite. Ou está gostando disso? Isso é tudo sem Templário? E quanto à chave? O Templário não se mostrou. Terás sua chave na próxima vez. Não, Anton, não haverá a próxima vez. Quando descobrir uma consciência aí dentro, ou admitir o quanto desejas a chave, haverá uma próxima vez. Estás de volta. Trouxeste tua consciência? Eu quero a minha chave. A paciência é uma virtude. Esperando companhia? Talvez recebas tua chave antes do que pensas. Ajuda-nos a defender a sucursal. Os homens que libertamos irão ajudar. Mais deles virão. Reduze seus números antes da próxima leva. Avancem! Thank you.
Elimina quantos puderes antes da próxima leva. Voltem! Fiquem abaixados! Já mataste tantos. Isso vai ser assim. Edward, agradeço que tenha aparecido. Sinto muito se não tenho uma chave para lhe dar, mas... Não, a chave pode esperar. Quem quer que tenha feito isso? Quero ensiná-lo uma lição. O nome do Templário é Kenneth Abraham. Ele é parte de uma guerra contínua com os fugidos. Mas temos resistido e não seremos derrotados. Deixe-me arquitetar um plano. Eu tenho um plano, mas não vai ser fácil. Abraham tem muitos contatos e seus cofres são fundos. Identificamos um homem do seu círculo particular. Porém, vamos segui-lo até que nos revele nosso alvo. Deixe-me levá-lo ao seu fim. Aí vem ele. Noite agradável para um baile. Noite agradável para celebrar uma vitória iminente. Nós somos muitos. Eles não têm chance. Uma pena eles não serem convidados a nos verem comemorar antes da vitória. De fato. Tio! É. Poderia me juntar aos senhores? Boa noite. Quanto mais, melhor. Acabo de voltar do acampamento. Tenho certeza de que os novos carregamentos de armas terminarão com o problema dos fugidos de uma vez por todas. É esse o plano. É esse o plano. Achas que vão estar à nossa espera? Provavelmente. Eles sempre estão, de alguma forma. Mas não fará diferença dessa vez. Agora, se me das licença, tenho um assunto particular a tratar antes de fazer minha entrada. Eu igualmente. Te vemos por lá. Well then, let's go. Boa noite. O comandante comparecerá esta noite? Sim, estava mesmo falando com ele. Ele está aqui, em algum lugar. O paspalho estava bem debaixo do nosso nariz o tempo inteiro. Ele é escorregadio. Não se comporta como um soldado comum. Dai a eles algo para pensarem. Meu pai lutou contra o comandante. Um dos poucos que viveu para contar a história. Aquele ele tal não era um homem certo. Era tudo isso que falam dele? Eu conheço nesse nome. E em seus irmãos também. Mas nossa guerra será diferente. Na nossa era, tomaremos esta terra. Como perderíamos? Eles lutam com balas achadas e vivem de banana. Em uma tarde, terminaremos com isso. Viva, amigo! É assim que se faz. Não, homem. Se ouvires uma Amen, não ri. Corre. Este vem a quilômetros de distância. Te pegam quando menos esperares. Com certeza, nossas armas melhores nos darão vantagem. Talvez. Ainda assim, repito. Se ouvires a trompa, estarás em apuros. Anto, por quantos anos estamos lutando? Teus homens nas montanhas, sem arma alguma a qual usar. E meu exército esplendoroso. E ainda assim tu vives, e eu morro. Te falta a convicção para ganhar.
Ah. Ah.